Senhoras senadoras, senhoras deputadas, senhores deputados, senhores senadores, em 2011 eu apresentei um projeto que trata do ISS, para exatamente onde acontece o fato gerador, para eliminar essa concentração de ISS nas mãos de um ou dois municípios. O objetivo era descentralizar, para atender ao posto municipal da maior importância, que é o ISS. E hoje estamos votando aqui os vetos. E o veto 52 nós vamos derrubar para mostrar ao país que nós temos que continuar com esta luta em favor dos municípios brasileiros. Gostaria só de salientar, senhor presidente, que o então vereador e hoje prefeito de Barbosa Ferraz, Edenilson Milhossi, foi quem apresentou a ideia. E esta ideia foi transformada num projeto já em 2011, com este objetivo. Não é possível que os municípios brasileiros vivam lesados por aqueles municípios que concentram o INSS, que é de todos os municípios e de todos os brasileiros.